Olha isso! Pela milésima vez, o Darf descendo antes do Badang. O Badang só desceu agora, na verdade. Bora, carai! Porra! Aí sim! Carai, velho, de jogo da desgraça, mano! Nossa, ele errou. Nossa, Dust. Acabou o jogo. Mais um main aqui. Puta que pariu, meu irmão. Não tem mais minion. Oh, o Savage dura mais tempo, hein?